Olá pessoal, eu sou a Ju e o vídeo de hoje é 3 livros, um autor. Eu já fiz outras edições desse vídeo aqui com alguns autores muito bons, sempre autores maravilhosos, né? Eu falei da Lisa Gardner, da Val McDermid, de outros também. É só vocês procurarem aqui, 3 livros, um autor, Ju Oliveira, que vocês vão encontrar esses vídeos. No vídeo de hoje eu vou falar sobre a rainha Agatha Christie e eu vou falar um pouquinho sobre os últimos 3 livros que eu li dela, nessas edições maravilhosas da HarperCollins. E eu vou começar falando de Punição para a Inocência. Esse livro foi a nossa leitura de outubro no Clube dos Thrillers e eu não sei por que razão eu acabei não gravando resenha dele. Ela estava escrita desde outubro, tá aqui na minha frente, e eu acabei esquecendo, pulando, e acabei não gravando, assim, não sei por que mesmo. Mas agora eu vou falar tudo que eu senti lendo Punição para a Inocência. Esse livro não tem um detetive específico, são os próprios personagens comuns ali que vão investigar o crime. O Jaco é acusado de assassinar a sua própria mãe durante um momento de um surto, de uma loucura. Ele acabou matando a sua mãe. Ele foi preso, condenado à prisão perpétua, mas ele sempre jurou inocência, sempre jurou que ele era inocente, que ele não tinha nada a ver com aquilo. Ele estava sendo acusado injustamente. Algum tempo depois ele acaba morrendo na prisão. Logo em seguida ele acaba morrendo, ele pega uma doença e acaba falecendo dentro da prisão. E 2 anos depois surge uma pessoa desconhecida, o Dr. Calgary. Ele vai entrar nessa história alegando que o Jaco realmente era inocente, que ele sempre esteve falando a verdade e que ele é a prova disso. Um fato no passado comprova que realmente ele era inocente. Então ele decide procurar a família do Jaco, a família Argyll, e contar tudo isso porque ele tem um dever moral. Ele se sente no dever moral de comunicar à família que o seu ente querido ali, nem tão querido porque achavam que tinha assassinado a mãe, né? Mas que ele realmente era inocente, que ele morreu dizendo a verdade. A família vai receber com muito espanto e indignação essa revelação. Alguns vão ficar até bravos pelo fato desse desconhecido chegar contando essa notícia tão bombástica assim, já que o Jaco está morto mesmo, deixasse assim. Mas não, outros acreditam que não, que realmente eles tinham que saber a verdade, que ele morreu dizendo a verdade. E isso também vai mostrar que o assassino verdadeiro da senhora Argyll é um deles, é um dos familiares, pode ser um dos filhos, o marido, a secretária, a governanta, um deles é o assassino e ainda está ali entre eles. Então quem vai dar uma de detetive aqui nessa história é o Dr. Calgary. Ele vai tentar investigar, ele vai conversar com pessoas de fora da casa e vai fazer de tudo para investigar e descobrir quem é o verdadeiro assassino. Gostei bastante dessa história, gostei muito mesmo. Eu acertei, até ganhei um prêmio por isso. Fui desafiada e acertei o assassino. Eu não acertei as motivações. As motivações não me passaram pela cabeça, mas o assassino sim, eu acertei, gostei muito. Dei 4 estrelas para esse livro. Ele tem uma série na Globoplay também que eu comecei a assistir, mas eu achei muito diferente. Tudo diferente, assim, os personagens, a personalidade dos personagens. Então eu acabei abandonando, assisti um episódio só e não levei adiante a série. Outro livro que eu li também o ano passado, acho que no finalzinho do ano passado, foi Assassinato no Expresso do Oriente. Esse eu fiz resenha, eu falei dele pra vocês aqui. É uma história de Hercule Poirot, maravilhoso, Poirot, adoro. Aqui ele vai fazer uma viagem noturna de trem e por conta de uma nevasca, esse trem vai ter que ficar parado durante muitas horas, parado no meio do nada ali. Então eles vão passar a noite ali no meio desse lugar, no meio do nada, esperando a nevasca passar. Na manhã seguinte a essa parada, no meio da madrugada, um dos passageiros vai ser encontrado morto dentro da cabine. Aquele mesmo esquema Agatha Christie. A cabine está trancada por dentro. É uma morte muito misteriosa e o Poirot já está de anteninhas ligadas ali. A única coisa que ele sabe é que é um dos passageiros que é o assassino. Porque não tinha como alguém de fora entrar e não tinha como alguém dali sair também, porque eles estão no meio do nada, no meio da nevasca, né, como eu já falei. Então, obviamente, o assassino é um deles. Então começa a parte maravilhosa das investigações do Poirot. Ele vai chegar de um por um nos personagens dessa história, nos passageiros desse trem, vai fazer umas perguntas assim que não tem nada a ver, umas perguntas totalmente aleatórias, que a gente fica pensando, meu, o que isso tem a ver? O próprio passageiro, o personagem pensa, o que esse homem tá querendo? Por que ele tá me perguntando isso? Não tem nada a ver. Mas tudo tem um porquê, tudo faz sentido na cabeça misteriosa desse detetive maravilhoso. Adorei o final, eu tive várias deduções, todas erradas ali, não me aproximei, eu acho que não me aproximei ou me aproximei, não me aproximei, eu acreditava que era um, depois era outro, mudou para uns três suspeitos aqui na minha cabeça, mas gostei demais. Eu não assisti o filme ainda, eu quero assistir, e porque eu gostei demais dessa história.
E o último, mais recente, essa foi minha última leitura de 2020, Os Crimes ABC. Na verdade, foi uma releitura. Eu tinha lido esse livro na minha adolescência, por volta de uns 14, 15 anos, e eu lembro que eu gostei demais. Eu não lembrava de detalhes, como sempre, né? Eu sempre esqueço os detalhes. Eu esqueci to de todos os detalhes, mas eu sei que ele me marcou. Então, assim que a editora me enviou, eu falei: não, eu vou começar por esse, vai ser uma releitura, eu tenho certeza que eu vou amar. Dito e feito, amei. Não sei se tanto quanto eu amei na minha adolescência, eu gostei mais ainda. Eu também não fiz resenha para vocês desse livro, é porque foi aquela transição de ano, de final de ano, começo de ano. Não sei por quê, não tem explicação para eu não ter feito. Mas eis-me aqui contando para vocês o que eu achei de Os Crimes ABC. Aqui também teremos o Poirot nessa história. Ele vai receber uma carta muito misteriosa, indicando a data e o local em que um crime seria cometido. Essa carta é muito afrontosa, está se dirigindo especialmente ao Poirot, esse assassino, esse suposto futuro assassino. Está dizendo que ele é muito mais esperto do que esse detetivezinho de meia tigela, esse belga que não entende de nada. O Poirot vai se sentir muito afetado por essas palavras, porque ele tem um ego muito grande, vai mexer com o ego dele. Ele fica indignado com essa carta. E a carta é assinada apenas por ABC. Realmente, na data e no local indicado naquela carta, um crime vai acontecer, um assassinato vai acontecer. Então, o Poirot se dirige até esse local com alguns companheiros que ele tem ali no presente momento. Ele vai começar a investigar e realmente ele não vai conseguir pistas nenhuma, nenhum tipo de pista. Então, ele vai receber uma nova carta insultando ele novamente, e ele vai perceber que é uma coisa muito pessoal. Vai tentar se lembrar de alguém do seu passado, alguém que ele possa ter ofendido, magoado, e possa estar querendo se vingar. E outra coisa que ele percebe também, aí sim ele vai ter uma pista: esses crimes estão acontecendo com vítimas com nomes em ordem alfabética. É a única pista que ele tem até o momento. Achei sensacional esse livro também. Ele é muito inteligente, as peças vão se formando de uma forma incrível. A dedução do Poirot está afiadíssima aqui também, como sempre, né? Mas aqui eu acho que mais as deduções que ele faz, o jeito que ele confronta algum suposto suspeito ali no meio dessa história, o jeito que ele descarta pessoas que poderiam estar envolvidos nesses crimes. Ele sabe que ele precisa correr contra o tempo para que a lista não avance, para que as letras desse alfabeto não avancem. Então é isso que ele vai fazer. Ele vai trabalhar arduamente tentando levantar pistas e para chegar até esse assassino. E quando ele chega, a gente acha que é uma coisa e não é aquela coisa que a gente acha, a história vai se inverter, vai dar outra guinada ali no fim. Achei sensacional, gostei muito e super indico. Na verdade, eu indico os três, são três ótimas leituras. Esses foram os últimos que eu li da Agatha. Agora, o próximo que eu pretendo ler é Morte no Nilo, já tá aqui também, minha coleção lindinha ali da Agatha. E eu quero ler todos que eu recebi, né? Eu recebi os da Globo Livros, da HarperCollins. Quero ler todos, mas sem pressão. Quero ler o que eu tiver vontade, a hora que me der aquela vontadezinha de ler Agatha, saber que ela está ali disponível para mim. É isso que eu quero, é isso que importa. Eu sei que tem pessoas aqui que já leram praticamente todos os livros, ou todos os livros, a obra completa dessa autora maravilhosa. Eu sou fã, mas não sou uma fã assim alucinada. Eu leio, como eu disse, vez ou outra. Eu tenho meu favorito. Os Crimes ABC, muito favorito. E Não Sobrou Nenhum é favoritíssimo, assim, é o topo da minha lista dos livros dela. Enfim, é uma autora que eu adoro de verdade e preciso tomar vergonha na cara e ler mais esse ano. Vou fazer isso, assim, como eu disse, sem pressão, mas vou fazer isso, vou ler mais livros dela. E sempre que eu ler agora, eu prometo que eu venho aqui falar para vocês. Eu não vou esquecer a resenha escrita no caderno e pular e passar outras na frente, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você é fã da Agatha Christie, me conta aqui também qual é o teu grau de fã. Deixa aqui para mim também aqui nos comentários qual é o teu livro favorito da autora. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui embaixo caso você ainda não seja inscrito. E é isso aí, eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!